Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o nosso canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Joyce. Para não deixar o dia passar em branco de hoje, eu vou dar uma organizadinha aqui numas coisinhas e eu vou gravar e vou mostrar para você. Não vai ser nada de, né, glorioso, mas vai ser aí um daqueles vloguinhos bem dia a dia, bem caseiro mesmo, para quem gosta. E também não vai ser muita coisa não, tá? Porque eu não vou fazer muita coisa, já é quase 8 horas da noite aqui, chegamos de grau e agora. Então, é mesmo só para poder não deixar passar o dia que eu ia postar em branco, para quem gosta dos meus conteúdos e, né, gosta de ver aqui a gente. Então, o vídeo de comprinha eu vou soltar, tá? Eu vou tentar ver se eu saio amanhã para gravar, para postar no sábado para você. Que é assim que funciona. Oi, bebê. Fala oi. Oi, titia. Oi. Tá bom? Então, eu espero que vocês gostem do vídeo e fiquem comigo até o final. Vai ser um vídeo bem curto, não vai ser um vídeo muito longo, não. Porque eu vou editar e tentar postar ainda hoje, se der tempo. Porque agora eu tô postando um vídeo aqui 9 horas da noite pra sair 6 horas pra vocês aí. Talvez esse vídeo vai sair um pouco mais tarde, hoje na quinta. Mas eu vou dar um jeito de tentar gravar, editar e enviar pra vocês, tá? Não se esquece, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Se você, né, se interessar pelos conteúdos. Se você não deixou nenhum comentário até agora, vai aí embaixo, deixa um comentário. Daí assiste até o final e volta. Assiste até o final, volta e comenta de novo. E deixa seu like, tá bom? Mais uma coisa. Se você souber de alguém que vai gostar desse conteúdo aqui, apresenta o canal aí pra pessoa, tá bom? Agora, bora pro vídeo? Vovó, look. Look at this boy, vovó. You see, vovó? Vovó, going to see you cry now. You wanna cry? Vovó! Enquanto isso, eu vou organizar. Hoje eu vou organizar aquela mesa. Vou dar uma organizada aqui nessa geladeira. Vou dar uma organizada nesse balcão. Tá vendo a febre que tá, gente? Esse balcão. E vou dar uma organizada. Baby boy. Oh, baby boy, stay on mamãe. Oh, baby boy. E vou virar a câmera aqui. E vou dar uma organizada aqui também. Tá vendo? Ó, tem que tirar umas coisas dali que não precisa mais estar ali. É, porque tá suja. Meu marido tá de folga esses dias, então pode lavar. Vou dar uma organizada aqui, ó. Tá bom? E eu vou ver se eu fico com vocês ou volto já organizado, porque tem que fazer fast forward, né? Se eu deixar vocês comigo. Deixa eu pensar. Eu não sei se vocês preferem me ver fazendo ou ver me por the other camera box. Our camera box? Yeah. Which camera? The camera we bought. You know where we put the box of the camera? On no? The thing. Upstairs. In our room. No, in the thing there. Aí eu vou pegar e vou limpar esse quartinho aqui. Minha mãe vai perguntar uma coisa, peraí. Vou organizar aqui e já vou aparecer com essa parte organizada, tá bom? Aí da próxima vez, depois eu faço, depois que eu virar a câmera. Vou organizar essa parte aqui, já vai aparecer organizada. Vou organizar aquela parte, já vai aparecer organizada, entendeu? Aí o que vai acontecer? Vou organizar essa bagunça que tá aqui, ó, tá? Ali também vai aparecer organizado. O meu balcão vai aparecer organizado. E aí, se vocês preferirem, você que tá aí, preferir, não, Joyce, quando for organizar a casa, deixa a câmera ligada, rodando, passa rapidinho, mas a gente prefere ver você fazendo. Aí eu pego e deixo a câmera parada e faço com vocês. Agora, hoje, por eu não mexer muito com esses negócios de limpeza mostrando pra você, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer, mostrar a bagunça, depois que eu arrumar, mostrar arrumada, tá bom? Aí vocês pegam e comentam aí como é que vocês preferem. Às vezes eu falo vocês, às vezes eu falo você, ninguém não vai, tá bom? Então é isso. Gente, como tá muito tarde, eu vou organizar as partes que eu falei, mas eu vou dar uma parte aqui pro meu esposo limpar também, meu ajudante do dia. Ele vai limpar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Tem que tirar essas gavetas e dar uma organizada. Ó, tá vendo? Tá cheio de gelo. Aí eu vou pedir pra ele dar uma organizada aqui.
Agora eu vou organizar essa mesa aqui, ó. Essa mesa já acabei de limpar. Troquei a toalha, organizei as coisas aqui. É, gente, eu coloco um papel higiênico na mesa. Por quê? Por causa do neném, por causa de mão suja, por causa que às vezes o nariz escorre na mesa mesmo, come alguma coisa apimentada, alguma coisa muito quente. Então, é isso aí. Tem papel de mão? Tem, mas é mais caro. Então, a gente vai sempre, né? A gente tá na Europa, mas a gente não é rico, não. Tem esse ditado. Aí, tem essa frutinha aí, que falta, né? Abastecer de novo, que nós tá fraco de frutinha, mas tá tudo bem. E é isso. Ó, organizadinho, não tá? Essas cadeiras, quando eu mudei aqui, ó, já tava assim, duas brancas, duas... Essa mesa deve ser mais velha do que duas de mim junta. Agora, bora pra outra parte. Gente, eu falei que ia arrumar o balcão, né? No comecinho do vídeo, vocês viram que tinha uma madeira aqui, acho que meu marido já começou a organizar. Então, como eu falei aqui num outro vídeo, quem assiste meus vídeos sabe, meu marido ajuda a limpar a casa, tá? Então, ó, essa aqui é a baguncinha que tá. Ó, essa aqui é a baguncinha que tá. Isso aqui eu cortei pros corvos que tem aqui, que vem comer, os passarinhos. Ah, mas minha bateria de celular tá morrendo. Vou mostrar o freezer que meu esposo limpou ontem. Espera aí. Ó, esse freezer meu esposo limpou ontem. É, esse freezer é nosso. Aquela geladeirinha ali é da casa, entendeu? Então ali também tem um freezer. Esse aqui é o nosso freezer. Ele colocou essa garrafinha aqui pra ninguém fechar a geladeira enquanto ela tá secando, né? A gente tá com ela vazia pra repor de novo. Ó, gente, é assim que eu gosto do meu balcão. Tudo organizadinho, tudo bonitinho, porque a gente tá na Irlanda, a gente é pobre, mas a gente é organizadinho, a gente é limpinho. E daí só falta aquela parte lá, ó. Tá? Aí vocês vão ver agorinha. Quer dizer, pra mim tá demorando porque eu tô lavando roupa, né? Mas pra vocês vai ser rapidinho. Go away! Aí, ó, por detrás dos bastidores, isso que eu tô tentando fazer, me educar a postar vídeo. E assim eu aprendo a procurar conteúdo com antecedência, gravar com antecedência, pelo menos um dia antes, editar certinho e deixar preparado pra soltar no dia seguinte, entendeu? Porque fica mais fácil. Ninguém posta vídeo, ninguém grava vídeo. Meu filho olhando pra mim. É, ninguém grava vídeo no mesmo dia e posta no mesmo dia, entendeu? Deixa eu virar a câmera pra vocês. Posta vídeo, às vezes de semanas que ela gravou anteriormente, entendeu? Então, eu posto vídeo, tipo, um dia antes, ou dois dias antes, por causa do neném, se der, aí o Edito deixa preparadinho pra soltar. Mas, se eu tiver, que nem hoje, hoje eu tava sem nada pra soltar no canal. Aí eu peguei rapidinho, criei esse vídeo aqui pra soltar pra você que gosta desse conteúdo, entendeu? Enquanto eu tô falando, ele fica quietinho, tá vendo, gente? Olha que coisa mais linda, meu filho. Olha que coisa mais linda da mamãe. Esse neném da mamãe é muito lindo. A mamãe ama ele. A mamãe ama esse bebê lindo da mamãe. Eu tenho seis dentinhos. Eu tenho seis dentinhos. Eu tenho seis dentinhos, mamãe. Seis da, seis da. Mãezinha, é. Agora meu esposo tá cortando a unha, depois tem me ajudado com as coisinhas que eu ia fazer. Mas tem mais limpeza vindo por aí, tá? Daí esqueça de assistir esse vídeo, já deixa pra mim. Vocês querem ver a limpeza por completo, daí eu pego e passo rapidinho. Ou vocês preferem ver que nem eu fiz hoje. Mostro o que eu vou fazer, limpo e mostro o feito, tá bom? Tipo assim, faço a limpeza por detrás das câmeras, tá bom? Gente, já é 10 horas, o neném já tá ali, ó, querendo tomar banho, dormir. É, infelizmente, eu não vou poder mostrar a parte da lavanderia hoje, tá? Mas, ou talvez seja muito tarde pra postar esse vídeo hoje. Se esse vídeo não sair na quinta-feira, depois das 6 da tarde aí no Brasil, vai estar saindo numa sexta, tá? Daí eu pego, acordo de manhã e mostro a parte aqui da lavanderia. Mas eu acho que eu posso mostrar pra finalizar o vídeo mais certinho. Eu dei uma organizadinha de leve, sabe? Não tá do jeito que eu queria fazer. Meu marido pegou uma jaqueta, botou no lugar de volta onde eu tava, mas enfim. O neném tá precisando tomar banho de naná. Então, eu peço desculpa pra vocês, mas olha lá, ó. Tá vendo?
Porque eu tô lavando roupa, então pode parecer que não, que foi um vídeo longo, é, curto. Mas eu tô esperando, ó, eu tenho essa roupa todinha aqui pra lavar. Ali já tá o cestinho da roupinha que eu já coloquei do neném pra bater. Eu tirei roupa da secadora que tinha, tava secando. Eu organizei ali, ó, tá vendo? Aquela parte ali também, ó, tá? Organizei. Mas eu queria deixar tudo sem nada aqui, né? Mas é só esse, lavar isso aqui e colocar a roupa do neném que tá lavando pra secar e guardar, tá bom? E de resto tá tudo organizado. Apesar que eu coloquei o varal no meio da casa agora, olha aqui. Vocês estão entendendo? Então, aqui é, você arruma bagunçando. Então é mais ou menos isso. Então, eu vou ficando por aqui. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus. E a gente se vê na próxima. Combinado? Tchau! Tchau! Oh, no, let the baby do it. Tchau!